Moço, me arruma aí um dinheiro pra me tomar uma cachaça, moço. Pra cima de mim? É. Pra cima de mim? É. Pra cima de mim? É! Você não me engana, não. Você vai encher essa cara de pão. Não, dona, eu vou tomar uma cachaça mesmo. Tu não me engana, não. Tu vai encher essa cara de pão. Sente, Val, sente. Credo! Poxa, dona. Nossa, credo. Você aí, você. Você pensa que eu não sei que quando você sair daí, vai encher a cara de pão? Você não me engana, não. Você vai encher a cara de pão. Você, todo mundo aí, vai encher a cara de pão. Palhaçada, né? Neurótica! Eu, neurótica? Eu não sou neurótica, não. Eu sou ligada. É diferente.